Eles são a fúria. Brutais, incansáveis e impiedosos. Mas você, você vai ser pior. Estripar e lacerar até o fim. A gente precisa conter isso. Não é possível determinar a causa da invasão demoníaca até que o satélite da GR esteja online. Bem-vindo. Eu sou o Dr. Samuel Reagan, diretor desta unidade. Acho que podemos trabalhar juntos para resolver este problema de um jeito que beneficie a nós. Confinamento em vigor.
Presença demoníaca em ruínas perigosas. Confinamento livre. Presença demoníaca em níveis perigosos. Confinamento em vigor. Presença demoníaca eliminada. Confinamento descontinuado. Nós não podemos deixar ele sair daqui. Ele pode arruinar tudo. Estou disposto a me responsabilizar pelos eventos horríveis das últimas 24 horas. Mas você precisa entender. Nosso interesse no mundo deles é...